Está gravando? Tá. E aí, pessoal, beleza? Aqui é Fernando Braseiro e hoje vamos conhecer um joguinho aleatório aqui de Mega Drive, o Capitão Havok. Ele é uma espécie de Sonic pirata, literalmente. Ó, ele é um bonequinho que ele é um pirata. Ele tem um saltinho aqui, ó, parece que dá um golpe no salto duplo. Eita! Ele tem uma barrinha de vida. Então, eventualmente a gente pode tomar algum dano. Ele nos é autorizado a tomar um dano, beleza. Tem uns diamantezinhos aqui, umas esmeraldas, enfim. Não sei como é que é o nome certo desse trem. Ai! Nossa! Essa bolotinha, essa bola de canhão aqui foi tensa. Beleza, tomei um dano, mas não foi nada demais. Tem uns gatos pirata ali. A princípio, um salto na cabeça deles é o suficiente. Eu não sei que bicho é o Capitão Havok. Não consigo identificar ainda. A gente está em aventuras aqui pelos navios. Eita, tem esses voadorzinhos que não são tão fáceis. Beleza, peguei um aqui, eu vou descer um nível. Pera aí, deixa eu descer um nível com esse aqui, para ver onde é que eu tô no navio. De repente, se eu seguir por baixo, fica mais fácil. Eita, tá meio dando. Não era isso que eu queria fazer, mas tudo bem. Ó. Show. Ele tem alguns caminhos aqui, não sei se é por baixo ou por cima. Não sei qual que é o certo, mas... aparentemente, se eu for subindo, sempre tem mais coisa pra pegar. Peguei um tesourinho. Eita, morri. Tem que cuidar melhor da minha vidinha. Achei que eu aguentava mais. Ah, eu consigo me abaixar. O ruim é só acertar o abaixamento. Beleza. Vamos levar esses gatos aqui. Espera vir essa bomba aqui. Esse aqui me lascou na outra. Ele tomei uma bombona. Eita. Não, caí na água, morri. Tá. Tá, agora eu já saquei. Não posso cair na água. Não posso cair na água. Não posso tomar muito dano. Beleza. Aí, tô grande ainda na parada. Vamos lá, Capitão Havok. Cara, nunca tinha ouvido falar desse jogo. Mas ele é bem divertidinho, é bem legal. Essa dinâmicazinha, o desenho dele lembra o Sonic. Aí, vai pegando os tesourinhos. Ó, tem aqui um lugar que ele não é tão acessível. Será que se eu descer esse aqui? Eu não consigo chegar nele. Vamos descer aqui. Vamos por baixo de novo. Só vou tentar não morrer. Aí. Por enquanto aqui tá tranquilo. Eita. Show. Estoura a bomba. Ah, ele tem um camaradinho, olha aqui. Ele empurra coisas, ó. Que legal essa movimentação dele. Eita! Ai, ali. Pô, rapaz, essa parte por baixo aqui também foi bem. Tem caminhos a seguir bem legais. Nossa, olha aqui. Dois.
Dois tesourinhos. Boa. Ah, sacanagem. A bala de canhão não acerta o. Não acerta o inimigo. Ah, droga. Ah, fiquei preso no barrilzinho. Ah, mas tá bom. Ah, eu consigo destruir a bola do canhão também. Legal. Bom saber. Peguei 50 diamante, esmeralda, enfim. Tem cara de chefão. Eita. Que isso, rapaz? Nossa, tem muita cara de chefão. Não posso ficar perto dele na hora do dano. Ó, daí ele fica louco. Aí, quando for no cucu. Opa! Tomei dano, ó. Tem um lugarzinho que ele toma dano certo. Tô batendo umas partes que não tá dando dano. Aí, sai pra lá. Ó, tem alguma regiãozinha ali que não tá dando dano. Aí. Eita! Aí, beleza. Aí, pô, pô. Aê, moleque! Cai na água! Capitão Havok, cara! Que jogo massa! Primeira fase foi do navio pirata. Conseguimos passar, por incrível que pareça. Perdi duas vidas de burro, né? Porque não podia ser diferente. Fase de noite, olha que massa, cara. Lembrando que aqui nós temos uma barrinha de vida, né? Então temos que cumprir. Eita! Ô, ratinho chutão! Tem um ratinho chutão aqui. Tem um polvo. É, tô mandando pra todo mundo. Esse polvo, pelo que eu vi, o problema dele é que ele pula. Ó, tem um voador lá em cima. Não pulou em cima de mim, não deu dano. Ah, esse ratinho aqui é nojento. Eu tenho que pular primeiro que ele. Eita. Eu tô errando todos. O estranho é que ele pula correndo, né? Ah, o rolinho não dá dano. Tá, vamos tentar. Olha ali, rapaz. Achei até um pedacinho de carne. Não, volta, minha vida. Ah, eu acho que perdi a vida, sério. Yuppie. Nossa, some rápido os bagulhos. Ah, beleza, achei um. Não sei se era um cantinho secreto, alguma coisa assim. Mas valeu a pena explorar. Ah, droga, tá apanhando dos voadores, tá apanhando todo mundo. Vai pra lá, rato. O rato pisou. Ainda bem que ele tem um ataquezinho tipo do Gaio, mas. Ah, cara, vai ser aqui. Ih, o outro vem de soco. Olha ali. Esse aqui vai ser difícil. Ah, não, tô me dando do polvo. Tava quase com 100 geminhas. Não sei se é gemas, esmeraldas, enfim. Pessoal, Capitão Havok, cara, me surpreendeu. Não esperava muita coisa desse jogo. Achei que ia ser tipo uma cópia do Sonic, tipo ligeirinho, tipo
tipo o Sonic 4 do Super Nintendo, que é o Sonic. Na verdade, é o jogo do ligeirinho. Só botaram o Sonic no meio. Esse é totalmente original. Modo de falar, né? Ele tem suas referências, vamos dizer assim. As esmeraldas ali, esses diamantezinhos, são os anéis do Sonic, mas não servem como vida, né? Diferente com. Eita, como. Diferente do Sonic, que junta anel para ter vida. Aqui ele junta para fazer ponto, eu acho, né? Ele é um pirata, ele tá atrás de riquezas. Deve ser essa a referência. Tentando chegar lá em cima de novo. Ah, droga. Agora eu chego. Agora eu vou cuidar só onde eu vou cair. Aí foi. Foi. Ai, ai, meu Deus. Ah, eu errei. Cai. Legal que ele se atira. Ele cai caminhando. Aí. Agora eu consigo. Aí, moleque. Agora sim. Pegamos as vidinhas. Pegou duas vidas, bem dizendo, as moedas, né? O que quando continua morrendo nessa parte do início, dá pra gente pegar isso aí. Esse rato chutão. Aí, moleque, dois. Toma um golpezinho do gaio. Ah, fala sério. Ah, tá de sacaneiro. Ah, tomara que venha uma coisa que dê vida. Aí. Eita, pomba, sai pra lá, sai pra lá. Ah, moleque. Tá, beleza. Eu não sei se tem checkpoint ou alguma coisa do tipo aqui. Ah, não, não, não. Ah, droga, o espinho me mata. Eu devia ter ido direto. Não, eu começo delícia. Não vou, eu vou pular aquela etapa de pegar a vida de novo. Porque eu não tô jogando isso aqui pra zerar, né? Tô jogando isso aqui pra degustar o jogo. Eu só quis pegar aquilo lá porque eu não consegui pegar outra vez. Então, bora. Aí. Esses inimigos são muito ruins de acertar o salto neles. Vai tomar banho. Vem, lanche. Ah, difícil de acertar esse cara. Ele tem um instinto superior. Aí, derrubei na água, bem feito. Vou baião. Aí, já recuperei uma vidinha. Eita, pomba. Agora lascou. Agora fazer essa parte aqui de saltos ornamentais vai ser uma complicação. Ser uma complicação do cão, rapaz. Mas vamos tentar. Capitão Havok. Cara, se alguém for jogar pra zerar, ele não chega a ser, impossível. E vocês viram que dá pra recuperar bastante a vida. Tem muito diamante, não sei se é diamante, esmeralda, enfim, não sei como é que é o nome certo dessa joia ao longo da fase. O cara tem que dar uns golpezinhos aqui também, vai tomar banho. Ó, já tô com 76, ó. Ah, vou morrer. Ah, fala sério. Morri de burro agora, de apanhar muito.
Aí, ó, viu? O salto aqui, eu tô me atrapalhando um pouquinho, né, pra acertar. Eu tô jogando no. Hoje eu tô no touch. Hoje eu não tô no joystick. Ó, esse Yuppie, eu ganhei 50 joias de uma vez só. Então, se eu fosse lá fazer aquela setup aqui, ó, com certeza eu ia fechar mais 100, mais a vida. Ah, droga! Só tem que acertar, né, tio? Vamos, Havok. Agora é o desaforo. Ah, eu passo no bagulho, sério? É o maior que eu tenho pra acertar. Eita, morri de novo. É o maior que eu tenho pra acertar e é o que eu menos tô conseguindo. Tá, esquece aquelas vidas. Deixa pra lá. Agora o negócio é o seguinte. Agora o negócio é ir pra cima. Ah, fala sério. Pra cima do barquinho. Aí, aqui tem o socador aquele, né? Matei o socador. Não! Escorreguei no barco! Ardito, tem que ir pro barco. Tem que passar é da parte do barquinho. Ela que me interessa. Aí dá o um golpezinho no Gaio. Aí, ó, esperando. É mais fácil do que eu achei. Aí já recuperei uma vidinha. Não precisava pular. Aí, moleque doido. Agora é cuidado. Não cai do barco, Havok. Capitão Havok. Não cai dos tocos agora. Vai mais uma. Que sacanagem. Depois que pega a mãe, até aparenta ser mais fácil. O problema é que a minha mãe não tá dando certo. Tchuki. Essa vidinha aqui eu recupero. Eu já recuperei uma vidinha. Ah! Não disse. Mas aqui, ó. Isso é o problema. Não, eu não consigo pular no lugar certo. Ai, rapaz, o jogo tá me dando chance, rapaz, de chance, mas não tô conseguindo. Uou! Aqui aqueles pinzinhos não tem chance, não tem margem. Se não nadar direito já era, é nada. Ah, esqueci. Tomando um soco atrás do outro. Ah, aí, recuperei uma vida. A vida que eu vou perder agora, eu recuperei, viu? Ah, moleque, tem que ser assim, senão não dá, pá. Quero apanhar muito nesse jogo. Joguinho do Capitão Havok. Vocês vão ver, se eu tivesse com o meu joystick,
Ia ser a mesma coisa, só que eu ia estar com meu joystick. Eu ia falar que o jogo era ruim. Mentira, esse jogo é bem legalzinho. Do Capitão Havok. Só tem que acertar os saltos, né? Um pouquinho de precisão não faz mal pra ninguém. Aí, matar esses lombriguetes. Aí, aí, moleque. Pegar aqui a vida cheia, pegar um bônus e mais uma vidinha. É isso que eu falo, ó, o jogo te dá oportunidade. Eu podia estar com. O cara passa dessa fase com uma vidinha considerável. Porque eu sou muito tonto. Eu fico me bobeando. Olha ali, rapaz, sequência de vapo-vapo. Sequência de toma-toma, sequência de vapo-vapo. Eita, esse aqui é difícil. Aí, moleque. Aí, ai, meu Deus. Ai, eu não consigo acertar nesse raio desse toco. Ah, não, vamos tentar mais uma vez. Pelo amor de Deus. Cara, esse aqui tá vergonhoso. Como sempre. Na minha mão é a vergonha da profissão, né? Eu estrago os jogos. Você que é brabo, rapaz. Te passa vergonha. Ah. Vai embora, ainda não matei. Yupi! Tá bom, os chutadores dessa parte que eu levei. Ai, meu Deus, vai acabar minha vida. Ah, matei os dois com um ataque só, moleque. Agora vai. É, droga. Não, aí. Ah, fala sério. Vamos, Capitão Havok. Essa vida aqui já era, né? Um daninho você foi o disco voador. Aí, ainda bem que tem esse esqueminha que volta todas as vezes que a gente pega. Aproximando de pegar mais uma vida, é isso que eu falo, rapaz. O jogo, ele te oportuniza. O problema é que o cara é ruim, né? Ah, esqueci. Essa aqui, se tu tem um pouquinho de tempo, experiência, tu pode farmar vidas aqui, né? E, tipo, eu ganho duas, três vidas aqui e perco uma. Ganho três, duas, três vidas aqui e perco uma. Aí, moleque, ó, mais seis bagulhete. Eu ganho uma vida, mais dois, mais um, ó, mais uma vida. Ah, pulei errado de novo. Ah, meu Deus do céu, eu vou dar um pause aqui, pessoal. Eu vou dizer assim que eu vou encerrando por aqui. Não sei se eu não vou tentar de novo. Eu curti muito o jogo, mas eu vou deixar a avaliação por vocês. Capitão Havok do Mega Drive me surpreendeu mesmo. Eu adorei esse joguinho. Não conheci o personagem, não sei se é de alguma história, de algum desenho, enfim. Vou deixar o save state e quem sabe eu tento de novo essa próxima fase aqui com o joystick para ver se me facilita, certo? Espero que vocês tenham curtido. Eu realmente curti, me surpreendeu. Se alguém conhecia, manda nos comentários. Se ninguém conhecia, manda nos comentários. Se inscrevam aqui, se inscrevam no Brasileiro, se inscrevam no Aula de História do Web 3.0. Já falei demais e até a próxima.